pouquinho aqui na Super Comercial. 7:33, repórter Ismael Silva, os destaques. Bom dia, Ismael. Bom dia, Osvaldo Turino. Bom dia, ouvintes do Jornal da Sete. Prefeitura abre prazo para manifestação de diretores da Prudente Urbano. Lutadora prudentina Ariane Sorriso está de volta, Presidente Prudente. Daqui a pouco, todos os detalhes. 7:34, 7:34. Secretaria Municipal de Saúde de Prudente divulga nota que dá boas notícias para os moradores de bairros próximos ao Coabão e ao Santana. 24 horas que estava preocupando a população destes bairros. A partir do dia 13 de novembro, segundo a nota oficial do governo de Presidente Prudente, a partir do dia 3 de novembro, quarta-feira, porque dia 2 é feriado, voltam pronto atendimento 24 horas, ou seja, das 19 horas às 7 horas da manhã do dia seguinte. E aos finais de semana, pronto atendimento funciona 24 horas com plantão que se inicia na sexta-feira às 19 horas e vai até segunda-feira. As alterações informadas pela secretaria ocorrem após a redução de óbitos e internações por Covid-19, descartando assim o que estava deixando preocupado a saúde de Presidente Prudente com um alerta de uma terceira onda de Covid que poderia estar a caminho, né? Foi divulgado pelo próprio secretário esse temor aí, porque infectologistas estavam preocupados em Presidente Prudente, mas não citou nomes destes infectologistas, de que poderia estar a caminho uma terceira onda. Bom, foi descartado isso aí. Essa terceira onda já foi descartada, né? E aí o prefeito pediu, né? Mandou, lógico. O prefeito não pede, ele manda, né? Que a secretaria informasse oficialmente que dia 13 de novembro agora vai voltar o pronto atendimento. Isso aí alivia e bem, né? Aquela expectativa que estava sendo causada, um mal-estar, inclusive, para quem mora na região da Coab, Secap e outros bairros adjacentes. Portanto, pronto atendimento Coabão, a partir do dia 3, segundo a nota oficial aqui da Secretaria Municipal da Saúde, volta a funcionar como pronto atendimento, PA, 24 horas, e também o Santana. O resto é blá blá blá. 7:36, edição local regional, está no ar. Liane Materiais para Construção. Ofertas imbatíveis para cada etapa da sua obra. Confira: piso Fiorano Cristalato Polido Retificado 74x74 de 63 por apenas R$ 53,90 o metro quadrado. Porcelanato Via Rosa Retificado vários modelos a partir de R$ 59 o metro quadrado. E toda loja com preço à vista em até 12 vezes nos cartões de crédito. A ordem é não perder nenhum negócio. Traga seu orçamento. Liane Materiais, duas lojas em Prudente. Malhas Catarinense, em outubro está arrasadora. Você não pode perder a primeira liquidação de saldo de estoque. Blusas, camisetas e shorts a partir de R$ 9,90. Sutiãs, tangas ou calcinhas a partir de R$ 9,90. Shorts feminino adulto, R$ 19,90. Liquidação de saldo de estoque da Malhas Catarinense. A liquidação de verdade. Malhas Catarinense, Avenida Brasil. Com estacionamento no centro de Prudente. Na hora de construir, não esqueça: areia é na Jomani, pedra é na Jomani, concreto é na Jomani. A Jomani tem os melhores preços, pois vende sem intermediários. Produtos direto do produtor para o consumidor. Jomani, pedra, areia e concreto para mais de metro. Jomani, certeza de construir fazendo economia. Em Prudente, Rodovia Alberto Bonfiglioli 833, telefone 3355-9500 e em Epitácio 3281-2600. Esportes, política, economia, cultura, noticiário local e regional, colunas sociais, classificados, notícia de credibilidade com o jornal que é a cara da sua cidade. Assine ou imparcial. Ligue 2104-3737. Conheça os planos disponíveis e boa leitura. Rádio Comercial. É bom comprar aqui. Tem produto.
Oeste, na Avenida Coronel Marcondes, 3773. Telefone 3908-1936. Maxilite, preço baixo sem limite. Maxilite, o ponto alto da sua construção. Não vacile com a Covid-19. Mensagem do Dr. Henrique Salvador. Oi, gente. A situação está melhorando, mas temos que avisar o amigo que o uso da máscara é necessário. Eu acho que talvez até o fim do ano. Vamos evitar aglomerações. Vamos procurar sempre uma comida saudável e beber muita água. Ah, não podemos esquecer de tomar todas as vacinas. Vamos prestigiar também, gente, aquele comerciante do bairro que resistiu até hoje e manteve lá o seu estabelecimento. Vamos brigar para que quem puder criar uma vaga de emprego, faça isso, porque tem muita gente precisando trabalhar. Vamos viver com alegria, com saúde. Vamos continuar com os cuidados. E olha, não se esqueça, caminhar faz bem, com a máscara também. O mercado está voltando a todo vapor e você sai na frente com os cursos técnicos da UnoOeste. Profissionalize-se em pouco tempo pagando baratinho, com bolsas de estudo de até 40% e mensalidades a partir de R$ 299. Não perca tempo. Ligue 3229-1160, pelo WhatsApp 18997490515 ou acesse agora unoeste.br/técnicos. Matricule-se já. Curso técnico top, rápido e com bolsa é na UnoOeste. Atenção, chegou a liquidação fora de hora, João Rovi. Milhares de pares abaixo do custo. Poucos dias. Chuteira Adidas Nike Umbro de até R$ 300 por R$ 69,90. 10 mil pares de tamancos, tênis, coleção infantil, sapatilhas por R$ 49,39 e R$ 29,90. Sandálias e sapatos Via Marte, Beira Rio, Ramarim por apenas R$ 49,90. Liquidação fora de hora, João Rovi. 7h41, repórter Ismael Silva. Turino, a lutadora prudentina Ariane Sorriso está de volta, presidente Prudente. Coabão volta a funcionar 24 horas a partir do dia 3 de novembro. José Pano, o Pepe, um dos donos do Prudent Shop e do Oeste Saúde, participa hoje da reunião do Grupo Lidera. Prefeitura abre prazo para manifestação de diretores da Prudente Urbano. Os diretores da empresa devem comparecer à sede da secretaria até o dia 5 de novembro, para apresentação de manifestação. Prudente ultrapassa a marca de 161 mil pessoas com vacinação completa da Covid-19. Prefeitura de nossa cidade libera parcelamento de multas até 36 meses. Para aderir ao parcelamento, os interessados devem realizar requerimento por meio do site da Prefeitura de Prudente. Dona de casa, eu recomendo. Material de limpeza está na Ecoville Brasil, na Rua Álvares Machado, número 50, aqui em Presidente Prudente. Telefone para pedidos 3203-1478. E anote aí, com desconto de 10%. E ponto final. 7h43, 7h43, edição local regional. Hoje nos bastidores, nós vamos voltar a falar e encerrar esse assunto que está cansando um bocado, sobre a reivindicação das educadoras infantis de Presidente Prudente em equiparar o cargo de professor. Daqui a pouquinho, bastidores da política. Hoje a gente encerra esse assunto, porque vem há anos se arrastando e é a mesma coisa, e bate na mesma coisa, na mesma tecla, e não,
não tem outra alternativa a não ser continuar sendo educadoras. Não tem como. Daqui a pouquinho a gente explica nos bastidores da política. É ano eleitoral, né? Está se aproximando o ano eleitoral aí. Tem também, né, muitos que interpretam de outra maneira e tal. Vai, vai que nós estamos juntos! Vai, faz pressão que nós estamos juntos! Aquela história que todo mundo já sabe como é que acontece nos bastidores da política. E não é bem assim, né? Não é mesmo, não é mesmo, não é bem assim. Às vezes os guerreiros que vão à frente à luta se ferram. E os que ficam atrás dando risada, né, no final da história. E ainda saem como um louro da batalha. Daqui a pouco a gente explica mais no bastidores da política. Precisa tomar muito cuidado, gente. Muito cuidado mesmo. Pessoal, época de campanha política começa agora, já começou, né? O ano que vem é ano eleitoral. Deputados, etc. Eu recebo aqui inúmeras enxurradas de assessores e deputados que mandam: olha, o deputado fulano de tal liberou 50 mil reais para Prudente. Ah, não vou falar careca, mas já estou, né, já calejado nisso aí. Ah, são emendas parlamentares que mandam, enviam, para dar um destaque aí e conseguir alguma simpatia ao eleitorado daquele município. É isso, é assim que funciona. Não, o jogo é válido, o jogo é jogado, né? Nada de ilegal, pelo contrário. Ótimo, está mandando aí a verba para isso, a verba para aquilo. Agora, cabe dar publicidade a isso quem acha que deve dar, né? O tonto aqui não entra nessa, né? 7h45. Jornal das Sete. Escritório Arco-Íris, serviços de contabilidade, abertura de firmas e aposentadoria, regularização de obras, INSS de construção. Vai construir ou está construindo? Saiba sobre o prazo de matrículas no INSS, habites e outras informações. Escritório Arco-Íris, a Rua Siqueira Campos, 1340, em frente ao INSS, telefone 3222-6777. Escritório Arco-Íris. Criatividade, profissionalismo, inovação. Sempre preocupados com a sua satisfação. A melhor impressão, referência na região de Prudente. Qualidade em impressão e o cliente sempre contente. Você imagina? A Gráfica Cipula imprime para você. O diploma que sua carreira merece, com mensalidades a partir de R$ 120,00, é na Educação à Distância da UNOeste. São mais de 50 cursos, suporte direto com o seu professor e atendimento humanizado dedicado a você. É a qualidade da segunda melhor universidade particular do estado de São Paulo para todo o Brasil, com mais de 110 polos. Faça seu vestibular ou use a nota do Enem sem pagar nada. Acesse unoeste.br/EAD e inscreva-se já. UNOeste, EAD do seu jeito. Quando você pensa em solução, você lembra da Recon, revendedor autorizado Electrolux. A Recon tem a melhor assistência técnica da cidade e trabalha com toda a linha de peças para lavadoras de roupas, refrigeradores, freezers, fogões, micro-ondas, bebedouros, filtros, ar-condicionado e muito mais da marca Electrolux. Precisa de peças para refrigeração? Passe na Recon, Rua Álvares Machado, 143, telefone 3221-2545. Recon, a sua loja de refrigeração. Rádio Comercial. Vai viajar? Viaje com Cacilda Tour. Programe seu final de ano para novembro. Natal Luz e Gramado. Saída dia 21 de novembro. Retorno dia 27. Passeios em 9 cidades, entre elas Gramado, Canela, Caxias do Sul, Bento Gonçalves e Garibaldi. Ônibus executivo luxo com 2 motoristas. Hotel 3 estrelas, 5 cafés da manhã, 4 almoços durante o roteiro, 1 jantar típico. Tour, uva e vinho, Canela e Igrejinha. Todo serviço com guia acompanhante da agenda e serviço de bordo. Saiba mais sobre o roteiro na Cacilda Tour. Rua Siqueira Campos, 928. Telefone 3221-3122. Viaje bem. Viaje com Cacilda Tour. Está em nossas mãos evitar que o Covid-19 se espalhe. É fundamental que façamos nossa parte. Fique atento às dicas para evitar o risco de contágio. Lave as mãos sempre com água e sabão. Se possível,
use álcool em gel. Não toque nos olhos, nariz e boca com a mão suja. Ao tossir ou espirrar, cubra a boca e nariz com lenço, papel ou use o antebraço. Se estiver com febre, falta de ar, vá à unidade mais próxima de pronto atendimento. Covid-19, juntos venceremos esse vírus. Apoio, Prefeitura do Município de Indiana. Do povo para o povo. Quer sua via, senhora? Não precisa, muito obrigada. E cupom fiscal? Também não. Como não, amiga? Com o cupom fiscal você pode mudar para a Unimed Prudente, ter a primeira mensalidade grátis, além de isenção de carência em exames e consultas. É sério, amiga? Moço, quero sim. Mude para a Unimed Prudente. Faça já seu plano e ainda apoie o comércio local. Ligue 2101-8320. Unimed Prudente, 50 anos. Cuidar de você, esse é o plano. 7:49 e no Ninho de Cobras, vamos aos bastidores da política primeiro, senão não dá tempo. Bastidores da política. Bastidores da política. Serpentuário que fala? Onde tem só serpente? Tá igual aqui, viu? Se eu não fizer o bastidores agora, eu não tenho espaço depois para fazer o bastidor. Vamos lá, bastidores da política. Sobre a reivindicação dos educadores infantis de Presidente Prudente em equiparar o cargo de educador infantil com o de professor, ontem nós trouxemos aqui bastidores e deixamos para que a administração se manifestasse publicamente, né, dando a sua versão. Porque não atender às reivindicações dos educadores infantis que vêm de anos e anos. E ontem, no Patrulha Comercial, o secretário de Assuntos Jurídicos e Legislativos, Jorge Duran, trouxe a versão e a decisão da administração. Não dá para soltar a parte da reportagem aqui porque não dá tempo. Mas eu vou resumir o que ele disse. Os educadores vão continuar como educadores até serem substituídos por professores que prestarem concurso ou for chamados aqueles que estão aguardando na lista de espera. Mas não tem um prazo definido para isso. Até o ano que vem, em torno de 50, números não exatos, deixado bem claro ontem aqui. É um número... uma suposição de 50, né? Número não exato. Uma estimativa. Os educadores continuarão sendo educadoras. Quer dizer, quem está como educadora vai continuar como educadora. A não ser que estas que preenchem a prerrogativa e a exigência prestem concurso, quando for aberto esse concurso, segundo o secretário, para professor. Podendo prestar concurso para ser professora, e aí passar a ser professora e exercer o cargo de professora. Ou se aposentar, concluindo o ciclo aí de educadora. Algumas questões levantadas sobre inquérito tramitado do TAC, um deles que pedia o reconhecimento das educadoras para a função de docente, foi arquivado pelo promotor da época, Dr. Luiz Antônio. E o atual promotor de justiça, doutor Akira, não irá desarquivar. Esse é um outro ponto. O outro que substituía em sala de aula as atuais educadoras por professores, essa migração irá ocorrer gradativamente. Foi um acordo estabelecido com o Ministério Público. Aquilo que eu acabei de falar agora há pouco sobre o comentário do secretário que disse ontem no Patrulha Comercial, em entrevista, o secretário de Assuntos Jurídicos da Prefeitura de Presidente Prudente, o Jorge Duran. Portanto, o acordo estabelecido com o Ministério Público prevê uma substituição gradual, paulatinamente, destas atividades de educadoras para de professores. Ponto. Foi isso que foi dito. Bom, dentro das ciências jurídicas está o direito. E todos aqueles que estão ouvindo, são advogados, sabem do que estou dizendo. Direito é ciência jurídica, é humanas, não é ciências exatas. Portanto, é também
interpretado muitas vezes de formas diferentes. Mas o Conselho Municipal de Educação, Fórum Municipal de Educação e equipe de servidores, orientadores, etc., junto com a Secretaria Jurídica da Administração de Presidente Prudente, não dão respaldo a essa reivindicação que vem há anos assolando o Presidente Prudente. Eu quero deixar aqui uma observação. Todo mundo tem direito a lutar, a reivindicar, mas também tem que estar atento com relação a ser usado politicamente ou não. Então precisa tomar muito cuidado, porque em ano eleitoral, muitos, né, usam artifícios de plantar o seu nome em municípios. Nós temos mais de 500 municípios no estado de São Paulo, e muitos saem plantando aí, tentando dessa sementinha colher alguns votos depois no ano eleitoral. Então, tomem muito cuidado todos aqueles que estão em movimentos para não serem usados ou usadas. É isso aí. Eu encerro aqui esse assunto que já esgotou. Isso vem anos e anos, infelizmente, para aquelas que estão lutando para serem reconhecidas como tal. E outra coisa também, a interpretação aqui da administração é de que as educadoras não estão mais correndo risco, ou pelo menos de não exercer sua função condignamente, e que a administração vai fazer um trabalho de valorização das educadoras, mas não de passá-las para o cargo de professores. Foi dito, e encerro aqui esse assunto, que já vem de anos e anos, não é só agora não, viu? Toda administração é a mesma coisa. 7h56. E encerro aqui esse assunto, que já vem de anos e anos, não é só agora não, viu? Toda administração é a mesma coisa. 7h56. Bastidores da Política. Bastidores da Política. Jornal das Sete. Atenção Prudente, últimas unidades do Ville Conquistar. Isso mesmo que você ouviu, restam poucas opções para você garantir um apartamento moderno e bem localizado, e o melhor, que se enquadra no financiamento da Caixa. Venha conhecer o decorado junto ao plantão de vendas na esquina com o Euromarket, Rua Ciro Bueno 714, e apaixone-se. Ou vende zap 18998068000 e realize o sonho de ter o seu próprio apartamento. Construz mais alegria por metro quadrado. Vestibular é na Unoeste. Participe do concurso de bolsas de estudo de até 80% off nos melhores cursos da região. É o seu sonho que se torna realidade neste momento. Na Unoeste você tem até 80% de bolsa em todas as suas mensalidades e a matrícula parcelada. Venha para a segunda melhor universidade particular do estado de São Paulo. Prova dia 7 de novembro. Acesse unoeste.br/vestibular e inscreva-se já. Vestibular com concurso de bolsas de estudo é na Unoeste. Liane Materiais para Construção. Ofertas imbatíveis para cada etapa da sua obra. Confira: piso Fiorano Cristalato Polido Retificado 74x74 de 63 por apenas R$ 53,90 o metro quadrado. Porcelanato Via Rosa Retificado vários modelos a partir de R$ 59 o metro quadrado. E toda loja com preço à vista em até 12 vezes nos cartões de crédito. A ordem é não perder nenhum negócio. Traga-se o orçamento. Liane Materiais, duas lojas em Prudente. Malhas Catarinense, em outubro está arrasadora. Você não pode perder a primeira liquidação de saldo de estoque. Blusas, camisetas e shorts a partir de R$ 9,90. Sutiãs, tangas ou calcinhas a partir de R$ 9,90. Shorts feminino adulto, R$ 19,90. Liquidação de saldo de estoque da Malhas Catarinense, a liquidação de verdade. Malhas Catarinense, Avenida Brasil. Com estacionamento no centro de Prudente. Rádio Comercial. Não vacile com a Covid-19. Mensagem do doutor Henrique Salvador. Oi, gente. A situação está melhorando, mas temos que avisar o amigo que o uso da máscara é necessário. Eu acho que talvez até o fim do ano. Vamos evitar aglomerações. Vamos
procurar sempre uma comida saudável e beber muita água. Ah, não podemos esquecer de tomar todas as vacinas. Vamos prestigiar também, gente, aquele comerciante do bairro que resistiu até hoje e manteve lá o seu estabelecimento. Vamos brigar para que quem puder criar uma vaga de emprego, faça isso, porque tem muita gente precisando trabalhar. Vamos viver com alegria, com saúde. Vamos continuar com os cuidados. E olha, não se esqueça, caminhar faz bem, com a máscara também. Chegou a sua hora de ter um lindo sorriso. A Oral Unique Clínica Premium, com atendimento especial, quer ajudar você a realizar seu sonho. Na Oral Unique você faz diversos tratamentos, como implantes, lentes de contato, clareamento dental a laser, aparelhos invisíveis e muito mais. Ligue para 3203-1234 ou mande mensagem no WhatsApp 996090123. Oral Unique, por você sempre melhor. Dr. Gustavo Cardoso, CROSP 128948. O mercado está voltando a todo vapor e você sai na frente com os cursos técnicos da UnoOeste. Profissionalize-se em pouco tempo pagando baratinho, com bolsas de estudo de até 40% e mensalidades a partir de R$ 299. Não perca tempo. Ligue 3229-1160, pelo WhatsApp 18997490515 ou acesse agora unoeste.br/técnicos. Matricule-se já. Curso técnico top, rápido e com bolsa é na UnoOeste. 8 horas, edição local regional. Fazer aqui uma retificação. Eu disse agora há pouco que nós estamos aqui no serpentuário. Não é serpentuário, é serpentário. Vou só corrigir aqui. Serpentário. O que significa serpentário? É substantivo masculino local onde cobras ou serpentes são criadas para experiências com seus venenos e para preparação de soros que combatem os seus efeitos antiofídicos. Então é serpentário. Chamamos da polícia Laerte Silva. Plantão de polícia. Oferecimento Dento Clinic, um novo conceito em odontologia. Rua Major Felício Tarabai, 669, Centro. A Polícia Civil prendeu um homem suspeito de mandar matar o motorista de caminhão nesta segunda-feira. O caminhão de carga da vítima foi alvo de dois indivíduos armados na rodovia Júlio Budisque SP-501, no trecho de Irapuru. Inicialmente, houve a hipótese de roubo, mas as investigações indicaram uma tentativa de homicídio por motivos passionais. Com o início das investigações pela Polícia Civil, do que parecia ser uma tentativa de roubo, houve uma reviravolta. A polícia identificou o responsável pelo carro. A polícia também descobriu que os ocupantes do veículo teriam sido contratados para matar o motorista do caminhão por motivos passionais. Na realidade, aconteceu uma tentativa de homicídio. O suspeito detido, morador na cidade de Pacaembu, foi preso em flagrante por tentativa de homicídio qualificado, cuja pena é de reclusão de 12 a 30 anos. Ele permaneceu preso na cadeia de Adamantina à disposição da justiça. Oportunidade única. A Dental Clinic está promovendo mais um grande mutirão de próteses e implantes dentários, com descontos especiais e parcelamento nos cheques ou boletos mediante consulta. E um detalhe, na Dental Clinic, seu tratamento acaba bem antes do financiamento. Mas atenção, as vagas são limitadas. Ligue agora e agende seu horário. 3217-6413. WhatsApp 99-738-1004. Ou Rua Major Felício Tarabai, 696, bem no centro de Prudente. Dento Clinic, porque sorrir sempre é a melhor escolha. 8 horas e 3 minutos, agora você fica com Regina Santos e Padre Rafael, que acaba de chegar, e eu vou embora. Fiquem agora com Regina Santos.
Acabamos de apresentar Jornal da Sente. Oferecimento Liane, a melhor amiga da sua construção. Duas lojas em Prudente. Malhas Catarinense, tradição em preços baixos no comércio prudentino. E Oral Unique, cada sorriso é único. ZYK 634, 1440 kHz. Rádio Comercial de Presidente Prudente, São Paulo. Sempre na frente. Todo mundo. No comércio prudentino e Oral Unique. Cada sorriso é único. ZYK 634, 1440 kHz. Rádio Comercial de Presidente Prudente, São Paulo. Sempre na frente.